Bem, gente, eu me encontro aqui na sede da NET, nossa parceira de primeira hora. Estou aqui relembrando a história exatamente da NET, que quem conta ela e vai contar a novidade hoje é o Ilmerson Gomes. É verdade, a gente está lançando um novo conceito da marca, que é o multitelar, que é uma nova forma da gente assistir televisão. Na verdade, não é nem mais assistir televisão, né? Cada vez mais as pessoas estão saindo de frente da televisão e tendo a oportunidade de assistir conteúdo em outras plataformas. E é isso que a gente fala do multitelar, assistir conteúdos na televisão, continuar assistindo no tablet, voltar para um celular, voltar para a televisão. Isso tudo é possível e a NET está criando esse conceito. Nós estamos querendo, inclusive, que esse verbo aí faça parte do novo Aurélio. E o conceito é justamente esse. O cliente poder assistir na hora que quiser e da forma que quiser, através da nossa banda larga fixa ou móvel. Temos o Now Online, que também é acessível através do tablet, do celular. E o conteúdo que a gente vê na televisão, a gente tem através da NET, nas diversas plataformas, diversos devices, onde é possível a gente conseguir assistir esses conteúdos tão bacanas que a gente vê aqui no Now. No tablet, às vezes é até mais fácil do que na própria televisão, um controle remoto aqui no dedo, né? O cliente vai conseguir acessar programas de TV, conteúdos pagos, conteúdos gratuitos, que essa é uma outra dúvida que muitos clientes nossos têm. O Now tem uma quantidade absurda de produtos e conteúdos gratuitos. Claro Brasil é a nossa nova holding que administra as bandeiras Claro, Net e Embratel no Brasil. Que mudou, que tem um novo nome hoje. É um novo nome, é Claro Brasil. A gente chamava, nós éramos uma holding América Móvel e hoje a gente passa a chamar Claro Brasil em todo o território brasileiro. Para fechar aqui, dá um número aqui hoje de assinantes em Belo Horizonte. A gente tem aproximadamente 500 mil domicílios conectados no cabo e outros 300 mil, estou falando números de Minas Gerais, tá? Minas Gerais a gente tem mais ou menos 900 mil clientes conectados ao nosso serviço e outros milhares aí através do telefone móvel da Claro. E para finalizar, nosso telefone fixo, a gente tem hoje, também lançado recentemente, um novo conceito de falar ilimitado, né? Tanto no fixo quanto no móvel, mas falando principalmente aí da telefonia fixa, muitos de vocês ainda talvez ainda paguem aquela assinatura básica de telefone, né? Dos nossos concorrentes, e a gente criou um fale ilimitado, onde a partir de R$ 40,00 você tem hoje ligações ilimitadas para fixo e móvel de qualquer lugar do Brasil. E por R$ 60,00 você fala com o mundo inteiro usando o 021 da Embratel, que é um diferencial competitivo que a gente está inovando agora também no mercado brasileiro. Godoy, Roberta, sobrou alguma coisa para a gente te puxar a sua língua? Aí sobrou, né? Você deixou uma deixa aí no fundo do que achei. Mas fala um pouquinho, primeiro do mercado mineiro, acho que é bastante significante para vocês, não? Sim, sim. O Ilmerson acabou de falar, né? Da nossa base de clientes aqui são 500 mil domicílios. Em torno de 2 milhões de pessoas a gente impacta todos os dias com os nossos produtos. Então, obviamente, é um mercado importante e a gente quer continuar crescendo aqui. A gente está investindo muito, a gente acabou de colocar o Now em Uberlândia, né, dentro do estado. Onde a gente não atende, né, com a NET, a gente atende com o Claro, que também é do nosso portfólio, a nossa TV por assinatura via satélite, quando não tem o cabo. Quem compra a nossa banda larga pode agora também comprar o NetNow, só o NetNow. Tem muita gente que está com aquela coisa de, olha, eu não tenho muito tempo para estar em casa, eu não tenho muito tempo para assistir a muita programação, mas eu quero sim ter algum conteúdo diferente, né, para... Isso é uma tendência mundial hoje, né? Também, tem todos os tipos de clientes, o bom hoje, né, que tem todo tipo de cliente. Então, isso é um desafio para a gente atender a tudo isso. E aí, com o NetNow, combinado com a nossa banda larga, você vai ter todo o nosso catálogo de filmes e séries que estão disponíveis lá. São mais ou menos 15 mil títulos que você vai poder assistir quando quiser, a hora que quiser. Todos os gostos. Você vai poder assistir tanto no online quanto na TV. Mas o que eu quero que as pessoas entendam é que a gente agora pode acompanhar o consumidor em qualquer lugar. E do jeito que ele quiser... E com toda a programação, seja ela filme, séries, esporte, tudo do bom e do melhor está aqui, né? De alguma forma, cuidado por nós, buscado por nós, analisado por nós e está aqui. Custo-benefício para fechar? Ah, e aí ficou melhor ainda, né? É simbão? A gente continua. Pacotes bons?
sempre tem, assim, tem um pacote que é para você. Liga para a gente vai entender o que, que você gosta, vai ter alguma coisa muito bacana. E sempre quando tiver os nossos 4 produtos, aí é vantagem de sobra. Se tiver TV, banda larga, telefone fixo e telefone celular, vai ter vantagem, vai ser barato, vai ser bom, vai valer muito a pena. Muito bem, mandou bem. Obrigada.